Galera, a Realme lançou de forma oficial alguns produtos aqui no Brasil. E esse vídeo é para trocar ideia com vocês sobre os produtos que eles trouxeram e também sobre os preços. Será que vieram com bons preços? Ou será que já chegaram dando tiro no pé? E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rondi trazendo para vocês mais um vídeo e hoje, 7 de janeiro de 2021, a Realme começou a vender de forma oficial aqui no Brasil alguns produtos. Eles lançaram dois smartphones, o Realme 7 e o Realme 7 Pro, e também lançaram um smartwatch, que é o Realme Watch S, e um fone totalmente sem fio, que é o Realme Buds Q. O Realme 7 Pro está aqui, eu já fiz vídeo para vocês, e o Realme Buds Q, que é o fone totalmente sem fio, ele já apareceu em um dos grandes comparativos que nós fizemos por aqui. Tá? Então a gente já tem uma experiência com a marca, nós já testamos outros produtos da marca, então a ideia é trocar ideia sobre os que eles lançaram hoje e também a gente vai comentar sobre os preços. Tá? Então se você curtiu o vídeo, deixa aí o gostei, se inscreva aqui no Geek Antenado e comente aí o que você achou disso tudo. Tá? O primeiro smartphone que eu quero comentar aqui com vocês é o Realme 7, que tem aqui 8 GB de RAM, 128 GB de espaço interno, processador da MediaTek G95, bateria de 5.000 mAh com carregamento rápido de 30 watts e tem tela de 90 Hz. Configurações bem interessantes, tá? O outro smartphone que eles lançaram é o Realme 7 Pro, que é esse que eu estou em mãos aqui, tá? Esse eu importei. Esse aparelho aqui ele tem 8 GB de RAM, 128 GB de espaço interno, o processador é o Snapdragon 720G, a bateria dele é de 4.500 mAh e tem carregamento rápido de 65 watts. E na apresentação eles falaram que o carregamento desse smartphone é o carregamento mais rápido da América Latina, porque carrega o smartphone de 0 a 100 em 35 minutos. E rapaziada, pelo que eu estou utilizando esse smartphone aqui, eles cumprem o que promete. Já o smartwatch que eles trouxeram é um smartwatch de tela redonda, com várias watch faces, com monitoramento de várias atividades físicas, tem bastante coisa que dá para fazer com ele. E o fone de ouvido é um fone totalmente sem fio, que nós já mostramos aqui, curtimos o som, e eles destacam bastante o lance de ter o design José Levy, que é um design francês, que desenhou o fone. Tem a assinatura desse cara no fone. É um fone legal. Tá, nada de muito especial, sendo bem sincero, se você já viu o nosso vídeo, já sabe o que nós achamos desse fone lá atrás, antes da empresa chegar aqui no Brasil. Mas bora falar do preço, porque eu sei que vocês querem saber do preço. O Realme 7 foi lançado aqui a R$ 2.300, o 7 Pro a R$ 2.800, o smartwatch a R$ 700 e o fone de ouvido a R$ 230. Rapaziada, todos esses itens que eu falei aqui, eu só arredondei o valor, tá? É R$ 2.299, enfim. Eu arredondei o valor, vocês vão ver certinho o valor aqui na descrição. Se você resolver comprar qualquer um deles, eu vou deixar o link aqui. Porque eles estão à venda no Brasil, na Americanas e no Submarino, tá? E na semana de lançamento, do dia 7 até o dia 14 de janeiro, eles terão 10% de cashback se você usar o sisteminha AMI. Tá? Isso eles disseram que esse desconto aí é por causa do atraso deles, que eles iam lançar lá no final de dezembro e resolveu lançar agora, em janeiro. Enfim, o que vocês acharam desses preços? Porque eu, que estou acostumado com a empresa comprando os produtos dela lá de fora, eu achei o preço caro. Eu achei que poderia ser melhor. Eu sei, rapaziada, que quando a empresa vem para o Brasil tem todo um processo. Tem a logística, tem o processo de criar toda a estrutura aqui, de ter um time aqui, de pagar os funcionários, enfim, tem todo um processo, tem imposto, tem logística, é coisa arada. O Brasil dificulta para a empresa ficar aqui no Brasil. Qualquer empresa, se você tem uma empresa aí, você sabe do que eu tô falando, porque no Brasil é difícil ter qualquer empresa. Então eu sei que para a empresa vir de lá de fora e trazer um smartphone que custa R$ 1.500, como é o caso do 7 Pro, pelo menos esse é o preço do AliExpress, tá? R$ 1.500. Chegar aqui e vender ele num preço parecido é impossível, tá? Porque o Brasil é caro. Mas a R$ 2.800 eu tenho a sensação que eles poderiam ser mais baratos. Ou, cara, ou um outro negócio, assim, eles estão dando um desconto de 10%. O aparelho que custa R$ 2.800 vai ficar aí R$ 2.520. Por que já não lançou a R$ 2.500, que seria um preço interessante, digamos assim? Mas se a gente comparar de forma oficial, eles vieram mais barato que os produtos da Xiaomi. Porque o Poco X3 NFC ele foi lançado aqui no Brasil de forma oficial a 3 conto, R$ 3.000. Então, pelo menos se a proposta da Realme era vir e trazer um produto mais barato que a Xiaomi para destronar a Xiaomi, digamos assim,
eles até que conseguiram, porque vieram mais barato, oficialmente. O negócio é que a Xiaomi vende bastante aqui no Brasil e não é de forma oficial. Então, se a Realme não pegou essa ideia, pode ser que ela pare e acabe sendo um tiro no pé aí. Porque esses valores estão altos. Eu sei que estão altos. Vocês não acham que os preços estão bem caros? E assim, é o que eu disse para vocês. Eu sei que tem todo o processo de logística, mas eu acho que dá para eles chegar aqui colocando, abrindo o peito e falando, não, vamos vender smartphone bom, que os produtos deles são bons, tá? A crítica aqui tá no preço, que eu achei caro. Mas aí vai de cada um também. Se você curtiu o preço, você achou que tá num preço legal, manda ver, compra, que o produto é bom mesmo. Eu já fiz vídeo do Realme 7 Pro aqui, curti demais. Mas eu tenho a sensação aqui que eles poderiam vir com preços mais competitivos. Espero que esse preço dê uma baixada, porque os produtos foram lançados aí no varejo, né? Americano, Submarino, é de forma exclusiva, só vai vender esses dois, pelo menos por enquanto. Então eu espero que eles caiam um pouco para a galera comprar mais, curtir mais o produto, porque são bons produtos. Só que como a Xiaomi acaba sendo mais barato no mercado cinza, muita gente vai comprar um Xiaomi do que comprar um Realme, entendeu? Eita, acho que vai chover. Mas e aí, o que você achou do lançamento da Realme, desses preços que eu comentei aí pra vocês? Você achou que o preço tá legal? Beleza. Você achou que o preço tá ruim? Comenta aí também. Se você curtiu o vídeo, deixa aí o seu gostei, se inscreva aqui no Geek Antenado se você ainda não for inscrito. E se você quiser comprar qualquer um desses Realmes que eu falei aí, confira os links que eu deixei aqui na descrição, tá? Inclusive, aproveita que tem o cashback aí, né? 10% de cashback na primeira semana. Se você quiser comprar, compra aí pelos nossos links, dá uma força pra nós aqui também. Mas eu quero mesmo saber é o que você achou, meu amigo. O que você achou disso tudo aí? Comenta aí que a gente vai continuar esse papo nos comentários, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!